Bom, agora para a gente fechar o que foi visto até a página 27, a próxima atividade que eu quero que vocês façam vai ser no caderno também. Dessas páginas, a gente viu que a menininha fazia aniversário, né? Tinha o aniversário da cidade do Rio de Janeiro, depois da menininha que fazia aniversário. E aí nós trabalhamos ali do número 1 até o número 10. Então, o que que eu quero que vocês façam? Isso é muito, muito, muito fácil, não é? Fazer o número? Muito fácil, né? Então, vocês vão pegar o caderninho de vocês, depois do trabalho do alfabeto, o que que você vai fazer? Você vai escrever os números de 1 até 10, um embaixo do outro, pulando linha. E ao lado de cada número, você vai escolher desenhar alguma coisa naquela quantidade. Então, se você escreveu o número 1, do lado do número 1, você tem que desenhar um objeto, uma coisa. Se você quiser desenhar um carrinho, você vai desenhar um carrinho. Se você quiser desenhar boneco, você vai desenhar uma boneca. Se você quiser desenhar bola, você vai desenhar uma bola. Aí embaixo, número 2. Número 2. Aí você vai ter que desenhar quantos objetos ao lado do número 2? Dois objetos. Se você quer fazer estrela, você tem que fazer duas estrelas. Se você quiser fazer boneca, você tem que fazer duas bonecas. Depois do número 2, embaixo do número 2, você vai fazer o número 3. E aí você vai desenhar três objetos ao lado do número 3. Embaixo do número 3, você vai fazer o número 4. E aí você vai desenhar quatro objetos ao lado do número 4, até chegar no número 10. Ok? Combinado? Quero ver depois, hein? Beijo. Bons estudos.